vão buscar gol a todo instante. Daí, autoriza José Ailton da Silva, bola rolando, prepara o coração. Prepara, porque digo de certeza, essas duas equipes não vão aceitar. Saúde, tá aí na tela. Aí vem o Felipe André, passa na frente, Robson. Luciano abre com o Edmar na grande área, puxou para a perna direita, Edmar, para pintar um golaço! Golaço de Edmar! Para sair na frente, aos 4 minutos do primeiro tempo, na arena da Universidade Federal de Alagoas, Edmar, camisa 8, recebe no canto esquerdo. Puxa para a perna direita, busca o ângulo superior. James está marcado de Márcio Alain, Maicon na marcação. Aí bola para Daxon, invade a grande área, bate forte, Daxon, outro golaço! Golaço de Daxon! O tricolor de Palmeira dos Índios empata! Tura de gol! De um cara que sabe jogar muito, Daxon, para empatar o jogo na Universidade Federal de Alagoas. E que tabela legal, o Daxon no outro lado para Luizinho. Olha o CSE, marcação do Eliseu, demorou demais o Luizinho para a linha de fundo. Que bola do Daxon, irmão. Vai buscando o Jackson lá na frente, vai pintar cruzamento da grande era para Alan James. Vai sobrar com quem? Com o Luizinho para fora. Luizinho de primeiro, um sem pulo. O tricolor de Palmeira dos Índios. Um sem pulo do Luizinho que se entra, irmão. As Aéreas é um time muito perigoso. Aí o Daxon na grande área. Bola para a linha de fundo. Que bolão na frente. Adriel para a linha de fundo. Tenta limpar o lance. Bola para Luciano. Faz o giro, bate forte, Luciano. Eduardo Bahia. Para tirar Cristiano. Abraço para o pessoal do Jardim Glória. Olha o Aliança, bola colocada aqui para Luciano na trave. De novo para você acompanhar. Na bela jogada do Maicon. O Maicon vai ganhar no corpo, ó, tirou a bola. E aí faz o toque. Olha a chegada do Luciano. A bola explode na trave. No